quando ensinava música elétrica, ensinava particularmente, e um dia fui chamado para ensinar uma feira. Falei com o ministério falou, vai profissionalmente, não tem problema, pode ir lá ensinar. E eu fui lá ensinar, no teatro ali, e quando foi ao final, para resumir, ali entre homens, mulheres, moças, crianças, misturado, ao final ficou formada uma orquestra ali naquela feira de 15 músicos. E quando eu fui entregar aqueles 15 músicos, então convidou-se o pastor, decidiu o pastor daquela igreja, e mais os membros ali, e nós fomos fazer aquilo que foi um ensaio de apresentação da orquestra. Estavam contentes, tinham conhecido a orquestra ali. E quando estava apresentando aquela orquestra, em determinado momento, quando já estava me despedindo, uma pessoa pegou um instrumento e pediu para mim, falou, olha, você poderia apresentar esse instrumento para mim? Eu peguei esse instrumento hoje para tocar aqui, para estrear aqui. Você poderia tocar para mim? E eu peguei o instrumento e comecei para experimentar o instrumento, o senhor viu assim, depois que eu fui ver o movimento. E comecei a tocar o hino dos nossos. E fui tocando dentro do salão daquela igreja, e fui tocando na frente deles, e eles observando e eu tocando o hino dos nossos. O senhor foi visitando a minha alma, e eu fui me sentindo assim, cara, fui tocando, toquei as três trocas. Quando terminei, eles estavam glorificando a Deus da maneira deles, chorando, e disse assim, o dono daquele instrumento, você disse que já ensinou a música para nós, já está se despedindo, já vai indo embora, mas isso que você tocou agora, você não me ensinou. Porque eu toco nessa igreja aqui, toco na igreja do pastor fulano, pastor Cicrano, mas dentro do meu peito tem um buraco e um vazio que nada preenche a mão. Por que faz isso? Isso você não ensinou. Mas aí, irmão, sabe o que aconteceu? Eu não disse nada. Foi o som que mexeu naquele coração. É isso, é música, é arte, né? É alma. O coração, a música é a expressão da alma, né? A expressão da alma que está presa no peito. Então, uma daquelas pessoas se levantou ali e disse assim, isso você não vai conseguir aqui não, falou para o companheiro dele, isso você não vai conseguir aqui não, isso você só consegue na congregação cristã, porque se toca pelo Espírito de Deus. O entendimento disso, irmãos, aquela pessoa era uma pessoa, eu não sabia, estava ensinando a música para ele ali, ele estava naquela seita e era batizado na congregação há 16 anos parado ali, pegou a sua esposa, a sua filha e está louvando a Deus junto de nós, com o instrumento também. O intermédio dos 15 e 14 já louva a Deus junto de nós. Então tem que tocar e tem que sentir, tem que comunicar o céu. Nós temos essa maravilha aqui para... Mônica, para fazer o sopro.
nós. Jesus, Senhor,
Thank you.
Thank you.
Thank you.